Bora brincar com a comida? Bora! Olha só, o papo aqui é pra gente que ama comer bolo. Tô falando com você? Tô, né? Oi, maravilhosas e maravilhosos que também acompanham o canal. Vocês estão bem? Eu estou maravilhosamente. Principalmente porque hoje é vídeo novo aqui no canal. É nosso quadro Brincando com a Comida. A receitinha de hoje é bolo toalha felpuda. Mas não é qualquer bolo não, minha gente. É um bolo sem leite, sem farinha de trigo. Então, se você é intolerante a glúten e a lactose, vai poder comer tranquilamente. Ó, deixa seu like, não é inscrito no canal. Inscreva-se, clica no sininho, opções todas. Também temos o canal A Vida em Microcontos. Acabando aqui, corre pra lá, tá bom? Tô batendo com esse negocinho que eu comprei na Shein, lembra? Se você não viu o vídeo, deixei aqui nos cards ou na descrição desse vídeo, tá bom? Muito legal, gente. Olha só, demora um pouquinho, não é como a batedeira, né? Só tem um, né, gente, desse aqui, ó. Lembra que eu falei pra vocês que eu não testei isso aqui ainda? Aí, como eu precisava fazer essa receitinha desse bolo, super aprovado, gente, olha. Muito legal. Funcionou, gente, olha só. Tá muito que aprovado, hein? Olha só, agora a gente vai colocar 2 colheres de sopa de margarina. Pode ser manteiga também, tá? Aí a gente vai colocar 1 xícara de açúcar. Mas a gente vai colocar nessa peneirinha. Ó, gente, tá vendo? Eu quase não uso. Então vou ver com 1 colher e vou amassar isso aqui, que isso aqui é açúcar, tá bom, gente? A gente vai colocar também 100 ml de leite de coco, tá? E agora a gente vem também com as 3 gemas que a gente separou. E agora a gente vai mexer tudo isso aqui. Por fim, a gente vai colocar 1 colher de sopa de fermento, aquele para bolo, tá? E a gente vai misturar isso aqui tudo, tá? E o que faz a diferença, vocês já me conhecem, né? 1 pitadinha de sal. Não precisa salgar o bolo não, tá? Uma pitadinha, porque o sal não aparece, mas ele tempera. 1 xícara e meia de amido de milho. Pode colocar tudo, tá? Agora é a hora da gente assar o nosso bolo, tá? E a gente vai assar no James. Gente, o bolo tá pronto e ele fica assim mesmo, ó, meio areadinho. E agora eu vou deixar esfriar um pouquinho e nós vamos fazer a calda desse bolo de coco. Bora lá. Enquanto isso, na sala de justiça. Gente, agora vamos fazer a nossa caldinha. Então bora lá. Num potinho você vai colocar... O vidrinho, gente, vou pegar pra vocês, peraí. Make off. Isso aqui é o vidrinho, né, que vem 200 ml de leite de coco. Já falar água de coco, é leite de coco. A gente usou 100 ml e sobrou 100 ml, que é esse aqui. Então, você vai dividir
Aqui na descrição tá certinho, tá? Ingredientes da massa é 100 ml. Você vai ver que tá 100 ml. Depois da cobertura, 100 ml. Então, é só você pensar. Ah, então um vidrinho dá pra calda e pra massa, tá bom? Agora, se você dobrar a receita, tem que ser 2 vidrinhos, tá bom? Porque, claro, vai ser maior. Olha só. Os demais 100 ml são esses aqui. E aí, a gente vai colocar aqui no nosso potinho. Então, os outros 100 ml... do leite de coco. Aí, a gente vai colocar 100 ml de água. Água normal, gente. Tá branquinha assim, não é cloro não, tá? E nem flúor. Isso aqui, gente, é que... De novo, eu coloquei 100 ml já aqui, tá? Então, eu coloquei primeiro o leite de coco e fica assim, né, ó, ele todinho assim, sujinho com a água de coco, com o leite de coco. Aí, eu só coloquei água até aqui, sacudi e coloquei aqui. Gente, só isso, tá? Mas você não precisa fazer o que eu fiz, né? Você pode colocar água normal mesmo. Rosa, desandou, cara. Como assim? Como assim água? Gente... Vai dar certo, calma, calma. E meia xícara, tá? De açúcar branco mesmo. A gente vai mexer isso aqui. Vamos mexer muito bem mexidinho. E o que, que eu vou fazer? Ó o barulhinho. Pedrinhas de açúcar, né? Eu vou fazer o quê? Eu vou levar por uns 30, 35 segundos. No micro-ondas, só pra derreter um pouquinho esse açúcar e já volto. Esse, né? Porque é menino. Gente, o nosso bolo já tá um pouco frio. E aí, eu não vou tirar ele daqui. Vou deixar ele aqui mesmo. Eu vou fazer o seguinte. Eu vou cortar ele, né? Vou cortar. Deixa eu ver se eu já corto assim. Ele é baixinho mesmo, tá, gente? Porque ele não tem farinha de trigo, não tem leite, né? Então, ele não tem tanto ingrediente. Vou deixar já cortadinho aqui na forma. Vou fazer cortes não tão pequenos. E vou cortar aqui em 3. Eu vou cortar e já volto, que eu tô com uma mão só, tá? Prontinho, gente. Cortei, né? Esses vários quadradinhos. E agora eu vou colocar a caldinha por todo o bolo. Tá? Só que não com colher. Eu vou jogar mesmo. Só que antes, eu vou fazer uns cortezinhos assim pra poder entrar bem, que vai ficar bem molhadinho, gente. Vai ficar uma delícia. Então, pode fazer bastante buraquinhos, tá? Muito gostoso. E aí, sim, a gente vai jogar a nossa caldinha por cima. Rosa, você vai estragar o bolo. Você colocou água, Rosa. Não vou estragar, não, minha gente. Não estraga. Fica tranquilo, vai dar certo. Vai dar muito certo. Joga mesmo, sem dó nem piedade. Olha, vai ficar bem molhado, tá vendo? E o toque final. Você vai jogar, esse aqui é aquele coco desidratado, sabe? Eu prefiro, não tem açúcar. Rosa, tem certeza que você não precisa colocar leite condensado? Não, gente, você vai ver que não. Coloca o coquinho. Como é ruim ter uma mão só. Deus te agradeço pelas duas mãos que o Senhor me deu. Muito obrigado. Abençoa aquelas pessoas que não têm, Senhor, coordenação ou não têm mão, Senhor, porque é difícil, viu? Ó, eu vou colocar aqui e volto com ele todo bonitão. Pera aí. A gente vai levar esse bolo lá pra geladeira por 1 a 2 horas, tá, gente? Vou tampar ele bonitinho, porque geladinho é que é... Entendeu? Maravilhoso. Então, tá?
Daqui a uma hora, duas horas, mais ou menos, eu volto aqui pra gente tomar um café juntinho, tá? E falar como que ficou, né? Textura por dentro, gostinho, tudo isso. Então, bora lá. Gente, deixa eu coar meu café aqui enquanto eu tirei o bolo, né, da geladeira. Ficou mais de uma hora. E, gente, tá um perfume aqui de coco, vocês não têm noção. Enquanto vai coando, a gente vai cortar esse bolo. Na verdade, ele tá mais ou menos cortado, né? Como eu estou com uma mão só, o que, que eu vou fazer? Eu vou cortar e colocar aqui e a gente vai comer junto e tomar o nosso cafezinho, tá? Gente, ele é fininho mesmo, tá? Se você quiser dobrar a receita, você pode dobrar. Porque ele não tem farinha, não tem leite, né, gente? Então, é lógico que ele é mais fino. Olha só, gente, como ele é molhadinho por dentro. Maravilhoso. Vamos experimentar? Mano, uma delícia. Ninguém disse que não tem farinha de trigo. É bem levinho. É muito bom. Deixa eu fazer uma foto aqui, peraí. Ficou muito delicioso, gente. E brincando com a comida, melhor ainda, né? Olha só. E o meu cafezinho? Vem cá, querido. Opa. Gente, façam. Me falem o que vocês acharam. Muito bom. Rapidinho, vão devorar o bolo. Que delícia. Estão servidos? Claro, né? Os ingredientes estão todos aqui na descrição para facilitar a sua vida, porque é para exatamente isso que eu estou aqui, hein? Cuida de você. Fica bem. Promete e não esquece. Eu amo você. Até o próximo vídeo. Tchau. Até a próxima brincadeira. Guardar os brinquedos, né, gente? É a pior coisa. Né? Quando você era criança. A pior coisa não era guardar os brinquedos, mas tem que guardar, tá? Até o próximo. Até o próximo episódio.